Olá, tudo bem contigo? Aqui é o professor José. Nós estaremos resolvendo, tá, neste vídeo duas questões de matemática básica, né? Matemática básica para concursos públicos. Então, é a ideia é essa, tá bom? Vamos resolver essa questão e mais uma outra. Regina comprou um computador para trabalhar. O aparelho custa R$ reais. Aí vem a perguntinha. Ela realizou a compra em oito parcelas iguais, tá bom? Oito parcelas iguais sem entrada. Qual é o valor de cada parcela da compra de Regina? Tá bom? Fazer a divisão, né, gente? Pronto. Então nós vamos estar tá realizando a divisãozinha, né? 2048 por 8, né? A gente. Vai dar 2, dois, 2 né? dois vezes 8, 16, sobra um 4, abaixo 4, tá bom? 44 dividido por 8, né? Vai dar 5, 5 vezes 8, 40, tá bom, gente? 5 vezes 8 é 40. É... Aí vai sobrar 4, abaixemos o 8 aqui, vai ficar 48, tá bom? E aí vai dar 6. 6 vezes 8, 48. Não vai sobrar nada, tá bom? Então vai ficar aqui a resposta a letra C. Tá bom, gente? Nós temos mais uma questão aí. Vai deixando aquele like todo especial. Uma questão aí, né, que cai muito em concurso público, tá bom? Aqui tá dizendo o seguinte, ó: As senhas são muito importantes em alguns ambientes de trabalho, principalmente no setor público, onde as informações podem ser sigilosas. um, vereador, um servidor público ao criar aí uma senha, ele vai receber as seguintes instruções. A senha deve conter um número de 0 a 9, tá? que mais? A senha deve conter três letras do A até o J sem repetição. De quantas maneiras diferentes o servidor poderá criar uma senha de quatro dígitos? Então, essa senha, pessoal, ela vai ter três letras, tá bom? Pronto, então é, a senha vai ter três letras, não pode-se repetir as letras, tá bom? Então, nós temos do A até o J, quantas opções nós temos? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Dez opções aqui para a primeira letrinha. Como não pode-se repetir, a letra que foi aqui não vai poder ser aqui. Então, vamos ter nove opções né, para a segunda. A letra que foi na primeira e na segunda dígito não vai poder ser aqui no terceiro. Então, vamos ter oito opções, tá bom? É a quantidade, de maneiras diferentes, será a multiplicação entre esses valores: 8 vezes 9 é 72. 72 vezes 10, 720, tá bom, gente? A resposta correta. É, seria aí 720, tá? Essa questão aqui só tem os 7200. Eu vi lá uma questão da Fundatec, tá? Ela foi anulada, por quê? Porque não tem a alternativa correta. Eu coloquei para vocês, né? Porque é uma questão aí interessante, tá bom? E eu quero parabenizar você, né? Se você chegou até o fim desse vídeo, fala assim: eu cheguei ao final deste vídeo, tá bom? Quero mandar um abraço todo especial para você. Escreva aí, né, a, a cidade também que você mora, que você nos assistiu, tá? É, na descrição do vídeo vamos deixar aí o link do nosso da nossa plataforma, né, onde tem mais questões lá resolvidas de forma gratuitamente, tá bom? E também você é, poderá ter acesso, né, ao nosso curso aí, tá? Por um valor pequeno, tá bom? Um abraço a todos. Fiquem com Deus. Até o próximo vídeo, tá? Saiba que Deus, ele não se esqueceu de você, tá? Ele tem um projeto. Deus sabe da sua dificuldade, Deus sabe do seu problema e mais interessado do que você mesmo, né? É Deus em favor da sua vida. Deus tem muito interesse né? que você seja abençoado nesta terra. E Deus quer te ajudar. Você só precisa né, seguir né, as palavras do Senhor Jesus, os mandamentos de Deus. E os dois principais mandamentos, você fazendo isso, você estará seguindo aí. É, 90% eu creio do Evangelho é amar Deus sobre todas as coisas. E o próximo como a ti mesmo, tá bom? Um abraço, fique com Deus até o próximo vídeo.